Nossa, o switch dele parece ser muito bom. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Léo da Infovídeo e esse é o primeiro vídeo aqui de recebidos. A Ako entrou em contato comigo e enviou esse teclado para eu fazer um unboxing review. Eu não sei qual teclado é, ele tá lacrado aqui, eu acabei de receber e antes de abrir eu quero agradecer a Ako pela confiança. Olhando a embalagem aqui, parece que se trata do Fan 60. Você já sabe qual teclado que é porque vai estar no título desse vídeo. E o link dele também vai estar aqui na descrição e fixado no primeiro comentário. Depois eu vou fazer o vídeo review desse teclado e você vai poder conferir clicando no card aparecendo aqui em cima ou no final da descrição. E sem enrolação, bora abrir esse pacote e ver qual teclado é esse e como ele é. Ele vem embalado aqui nesse plástico preto. Vem com bastante plástico bolha. Vem com durex aqui da própria Ako. E dá pra gente notar que realmente é bem embalado. Então a caixa vem bem protegida. Então esse aqui é o teclado Monsguic Fan 60 da Ako. Ele também vem num plástico. Ele tem um peso bem considerável. Aqui vem escrito Mechanical Keyboard. Tem o site da Monsguic. Aqui na parte de cima tem algumas informações. Tem um QR Code aqui também. Na parte de trás não tem nada, só o desenho do teclado. Para abrir a caixa é só empurrar aqui para o lado. Aquela, na verdade, é só uma capa aqui da caixa. E aqui nós temos a caixa dele. Dá pra gente notar que ele vem bem embalado. Aqui atrás tem mais uma caixa. Aqui nós temos o cabo. Ele vem com proteção aqui nas duas pontas. Essa ponta aqui é do tipo C. E a outra ponta é USB-A. O cabo não parece ser tão maleável, mas para um teclado isso aqui não faz diferença, né? Um cabo extremamente maleável é bom para mouse. No teclado eu não vejo diferença. Tem velcro para fazer organização. Ele vem com removedor de keycaps e switch. Esse aqui deve ser um dongle 2.4 da Monsguic. Então provavelmente esse teclado ele é sem fio também. Eu ainda não sei porque eu nem lembrava qual teclado eu ia receber. Eu não sei nada sobre esse teclado ainda, por isso eu vou fazer um novo vídeo. Vou fazer o vídeo review dele depois. Por enquanto é só abrindo mesmo esse recebido da Ako. Aqui nós temos o teclado. Nossa, o switch dele parece ser muito bom. Ele é no padrão americano, não tem C cedilha. É um teclado compacto, 60%, bem resistente à torção. Tô fazendo força aqui, dá para notar que é bem resistente. O material é de excelente qualidade. Essa aqui é a parte de baixo dele. O pezinho tem dois níveis. Você pode levantar esse primeiro e também pode levantar o segundo. Ele é emborrachado aqui no primeiro. E também aqui no segundo. Então tem três formas de usar. Você pode usar ele plano no primeiro ou no segundo nível. Aqui na parte de trás você pode escolher entre Windows, Mac ou USB. O acabamento realmente é muito bom. Aqui nós temos o modelo, ele é multimode, então você pode usar com USB e também pelo dongle 2.4. Eu ainda não sei se ele tem Bluetooth. Eu vou falar sobre isso no vídeo review. Nessa parte aqui ele tem um pé emborrachado, aqui na parte de trás também. Uma borracha de excelente qualidade. Aqui na parte da frente vem a logo da Monsguic. Na lateral aqui não tem nada. Provavelmente ele veio sem bateria, vou deixar ele carregar um tempo aqui. Na verdade ele veio com bateria sim, tá piscando aqui, ó. Eu já encaixei aqui na keycap pra gente ver qual switch veio nesse teclado. Dá pra gente ver aqui que é um switch da Ako, extremamente silencioso.
Se eu apertar forte ele faz um barulhinho, mas ele é muito linear e extremamente silencioso. Eu removi ele aqui com o auxílio do removedor de switch. É só colocar ele nessa posição que ele vai destravar as travinhas que tem no switch e dessa forma você consegue remover com bastante facilidade. Aqui é dentro do teclado onde vai o switch e esse é o switch que veio nesse teclado. Se alguém souber pode deixar aí nos comentários e no vídeo review eu vou falar mais sobre ele. Ele é realmente muito silencioso, muito linear. Quando eu aperto rápido, ele dá uma batidinha no fundo. Mas eu gostei muito da sensação aqui desse switch. Para montar aqui é muito fácil, é só colocar ele na posição e depois pressionar. Deu clique, está encaixado. Esse é o detalhe da keycap. Só colocar aqui também, empurrar e já está encaixado. Aqui nós temos o manual, então de cara aqui dá para ver que ele tem Bluetooth também, tem que apertar a tecla FN mais Z. Veio esse papel, eu mudei a chavinha para Windows e coloquei o dongle, mas ele não funcionou. Eu vou colocar ele no cabo USB e ele já está funcionando, mesmo com a chavinha na posição Windows. Eu vou mudar aqui para USB e ele continua funcionando. Confesso que eu não sei nem se esse teclado tem LED. Tô achando que não. Mas como eu disse, esse aqui é apenas o vídeo unboxing para te mostrar o recebido aqui da ACO. A sensação de digitação aqui nesse teclado é muito boa, muito melhor do que o teclado que eu tenho aqui. Vem com essa capinha aqui, que encaixa perfeitamente em cima do teclado. Eu usaria isso aqui apenas se eu fosse deixar ele por muito tempo parado aí numa bancada, né, em cima de uma mesa. Aí não pegaria poeira. Mas do contrário nem precisa disso. Então esse é o teclado Mons Geek Fan 60 com switches ACO. Eu vou usar esse teclado por alguns dias, vou pesquisar mais sobre ele e você vai poder conferir todos esses detalhes no vídeo review que está no final da descrição desse vídeo. Lembrando que o link para conferir o preço desse teclado está aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário. Eu sou o Léo do Infovídeo e vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!